Setor privado Timor-Leste considera Fórum Cooperação Econômica no Comercial e a Macau no dar oportunidade a tu consolidar a relação entre empresários. Empresário Timor-Leste também participa da conferência ministerial Bralanen Fórum Cooperação Econômica no Comercial entre China no Nação Sira Nebe com a Liang Português e a Macau, República Popular China, considera Fórum Idane no dar oportunidade de diálogo para empresário Timoran a tua metin relação amizade entre a Nação CPLP Sira, no nebel partilha experiência no ideia no ne investidor Sira, bel hamutu ko di halau investimento nebe diálogo no sustentável. A Nação Boa Tilha. Economicamente, politicamente, nós somos um país de que muito avançado no mundo. E nós usamos Macau, nessa minha região. E hoje, bela etapa para a CPLP. Em Timor-Leste, usamos a oportunidade de ir ali. Hoje, bela convida China, tanto membros do Brasil, como do Brasil, Portugal, para ser bela ao invés de Timor. O setor privado, de aquilo. A mim há muito que delegação na Insanulo, recém a mim tenta assurar a Itania Malu, que seria empresário, seria hoje, por exemplo, hoje, Moçambique, Angola, Brasil, Portugal, e troca ideias, sair a mim, de Timor, sair a mim, que seria a Rai, e o Insan, bele, comunica a Malu Banafatin, prato, né, bele, bloca oportunidade, busca oportunidade, sair a mim, bele, halo, baia, por exemplo, Rai Angola, ou Moçambique, sair a mim, que seria a Timor. Lunemos, dirigente usi Trade Invest Timor-Leste considera conferência ne nudar ocasião ida atuhametin rede empresarial entre nação sira CPLP. Hakar kalakui sina mercado bot e sina mos hatene potensialidade usi CPLP, tambe ita musi nação bot dentro do CPLP, nação Brasil, Portugal e nação balu ya continente África ou Timor. Nabe maketak-ketak iha região be Asia, Sudeste Asiático. Também é importante ter a presença, né? O de Bele reafirma e tenha comitimento. O de Bele reafirma e tenha comitimento a nessa comunidade CPLP. Né? Nomos, a nessa reconhecimento, kata ita reconhece duni e a oportunidade de mercado bot, também maka e a China, também maka ita Bele tama, ou ita Bele exporta e tenha produto. Nomos, ita mos a cara atrai sira para tohalo investimento e durante a conferência ministerial Bralanen, Fórum Cooperação Econômica no Comercial entre China e Nação Sira Nebe com a Liang Português, leu-se sessão conferência ba empresário Sira, governador Banco Central Timor-Leste, assina nota entendimento ao Autoridade Financeira Macau. Nunemos, a Agência Trade Invest Timor-Leste mos celebra acordo com a Agência Promoção Comércio no Investimento São Tomé e Príncipe, o serviço a mútuo ba promoção no facilita investimento no comércio no Trade Invest Timor-Leste, com a Agência Promoção Investimento no Exportação Cabo Verde, assina acordo com a força cooperação no relação economia entre Timor-Leste no Cabo Verde. Alerto Ximenes, GMN.